let Olá, torcida brasileira, Felipe Tiru de volta na área para comentar aí as semifinais da Copa do Mundo da Rússia e também já projetar a final da competição que vai rolar no domingo, meio-dia. Vamos começar falando então do jogo de terça-feira, o um grande jogo da semifinal, do chaveamento mais interessante da Copa, é, que foi França e Bélgica, né? Não foi o melhor jogo da Copa, que nem se pronunciava, né? Duas seleções... Favoritas para levar o título se enfrentando na semifinal, então esperava-se um jogo é, muito disputado. O melhor jogo da Copa foi um jogo interessante, muito interessante, muito disputado, mas não foi o melhor jogo da Copa. Eu acho que próprio Brasil e Bélgica foi mais legal, botando aqui é a, a torcida junto, mas então tirando o Brasil, é, França e Argentina foi mais legal também, Portugal e Espanha, acho que foram os jogos mais interessantes. Do que esse jogo entre França e Bélgica, que pecou um pouco pela, pela falta de número de gols, né? a falta de, de é, viradas no placar, tudo isso ajudou a, a deixar essa partida um pouquinho abaixo do esperado. Mas foi uma grande partida, principalmente no primeiro tempo, muito disputado. Começou com tudo, né? Começou ali com a, com a França já dando a bola para o Mbappé na direita, e ele fez uma jogada ali nos primeiros segundos da partida, meio que dando o prenúncio do que seria aquele primeiro tempo. Aquele setor do campo ali, o lado direito da França, que é também o lado esquerdo da Bélgica, foi o, o lado mais acionado no primeiro tempo, com o Mbappé caindo muito por ali, atacando a, a Bélgica pela direita, e o Hazar jogando pela esquerda ali, bagunçando a defesa francesa. Então foi um jogo laicar, onde a Bélgica, aos poucos, foi até tomando o controle da partida. Teve um primeiro tempo com mais chances do que a França, eu diria, né? Pareceu melhor ali. Acho que foi o único momento na competição inteira em que eu vi a França em risco ali, sendo ameaçada, né? Em outros momentos, mesmo quando a França estava atrás do placar ou quando ainda estava empatado, você sentia ali uma confiança na França, ela com controle da partida. Nesse jogo com a Bélgica, no primeiro tempo ali, em alguns momentos você falou: Ó, oh, parece que a França não vai segurar o ritmo belga, não. Mas conseguiu segurar, né? No futebol, você tem que transformar esses bons momentos em gol. Se você não consegue fazer isso, depois você pode pagar caro, que nem foi o caso da Bélgica aí. A França também criou suas chances, né? Acho que talvez os dois grandes momentos. Do primeiro tempo, tenha sido uma defesaça do lorri um chute que veio ali do, do meio da área, não lembro quem bateu agora, mas o lorri fez uma defesaça, um milagre mesmo. E depois também teve uma jogada muito boa pela direita da França ali, o Mbappé botou para o lateral direito francês na cara do gol ali, e o Courtois também fez uma excelente defesa com a pontinha do pé. Foram os dois grandes lances do primeiro tempo, que foi, repito, um primeiro tempo interessante de muita movimentação ali das duas equipes. Procurando o gol. Aí começa o segundo tempo, e logo no início da segunda etapa, num escanteio, a França vai e abre o placar, e isso muda completamente a dinâmica do jogo. A partir dali, daquele momento, a França ela recuou o seu time, né, e resolveu jogar nos contra-ataques. A Bélgica sentiu o golpe no primeiro momento, deu para sentir eles atordoados com o gol, não estavam esperando, foram com tudo para cima, mas de forma muito atabalhoada. né, perderam ali aquela característica de tentar jogar com a bola no pé, tocando e partiram para o chuveirinho, bola alçada na área. Você vê que não importa qual que seja o time, a qualidade técnica do time. Quando o cal aperta, amigo, quando a água bate na bunda, é chuveirinho na área mesmo e vamos ver o que, que dá. E abriu muito espaço para a França partir no contra-ataque também, explorar o contra-ataque belga. Só que, ao contrário do que faltou a, ao time brasileiro nas quartas de final, os belgas se encheram de cartão amarelo, mas mataram todos os contra-ataques franceses ali com falta no meu campo, né? A França ameaçava encaixar um contra-ataque, já ia um belga lá entrar firme no francês, levava o cartão amarelo, mas pelo menos matava o contra-ataque francês. Inteligência, né? Faz parte do jogo. Faltou isso a seleção brasileira nas quartas de final. No finalzinho do jogo, lá quando já estava uns 30 do segundo tempo à frente, aí a Bélgica resolveu voltar a botar o, a bola no chão, o Razar novamente criou grandes chances ali pela esquerda. Teve uma falta dele ali na entrada da área que o juiz não marcou, poderia ser um lance de muito perigo. E a França, por outro lado, também começou a segurar mais a bola, né? Deixou de tentar procurar o contra-ataque e começou a claramente queimar o tempo mesmo, tocando a bola. Lances que poderia ir pro ataque, a bola lá na frente, a defesa da, da Bélgica toda aberta já, segura, volta, toca aqui. Fazendo cera mesmo, teve briga do Mbappé com a, com a zaga belga lá, dele cair e segurar a bola. e Aqueles lances normais, final de jogo decisivo: 1 a 0. É natural dar essa enrolada aí para queimar o tempo. Não tem nem como reclamar da equipe francesa, que foi justamente o que o time belga fez, inclusive, né? O Courtois saiu no final da partida reclamando que a França ficou toda lá atrás, que a França praticou o um antijogo, como se a própria seleção belga não tivesse feito a mesma coisa quanto o Brasil. Pô, nada mais natural. Você está na frente do placar. Você tem a vantagem, né? Se o jogo acabar desse jeito, você é o classificado. Então, você começa a explorar essa fraqueza do adversário que se vê obrigado a te atacar e você se defende. Normal. Acho que foi mal perdedor o Courtois aí com esse discursinho menosprezando da França, falando que foi injusta a vitória da França. A França se mostrou simplesmente mais equilibrada. Eu acho que tem uma defesa melhor. O Lohry é um grande goleiro, que nem o Courtois é, mas eu acho que a dupla de zagueiros... Franceses, o Titi e o Varane é melhor que a dupla belga, o Kanté também é um volante é, bem raçudo, bem marcador, então conseguiram segurar melhor é, o time belga e na frente o talento também se equivale ali. O Griezmann fez uma grande partida e o Mbappé também. Então a belga não tem do que se queixar, não tem também porque tem que ficar orgulhosa da campanha que eles fizeram. É um time jovem ainda, que ainda tem mais uma Copa aí. Para poderem se si mostrar. Então é, é sair de cabeça erguida, reconhecer seus erros, tentar melhorar para voltar mais forte na próxima Copa aí. Melhor do que seguir com essa birrinha que o Courtois teve aí. Isso aí não vai levar a Bélgica a lugar nenhum. No jogo de quarta-feira, aí foi uma grande zebra, né? Inglaterra 1, Croácia 2. Realmente uma grande zebra da Copa aí. Nessa Copa de tantas zebras, a gente viu mais uma. A Croácia aí. Virando para cima da Inglaterra e conseguindo a classificação para a final. Acho que muito por culpa dos ingleses, né? Os ingleses estavam com o rei na barriga aí, já estavam se vendo na final, já estavam se vendo campeões. Ah, o futebol está voltando para casa, a Copa do Mundo está voltando para casa, aquele grito deles ali. E quando começou o jogo, o gol logo no começo ali do Trippier parecia confirmar esse favoritismo da Inglaterra, né? Cinco minutos de jogo, primeiro lance da partida, praticamente de maior perigo, uma falta da entrada da área ali, o Trippier... Fez um belo gol, numa falha do goleiro croata também, é verdade. Mas enfim, 1x0 Inglaterra, pô, que já era considerada a grande favorita dessa semifinal, o que todo mundo pensou? Ah, tá ganho, tá decidido, né? E realmente, depois do gol, no primeiro tempo, de uma maneira geral, a Inglaterra continuou tendo o domínio da partida, criando as melhores chances. A Croácia, mais uma vez, parecia desligada do jogo, né? É uma equipe que não fez uma boa fase mata-mata aí. Teve até uma boa partida interessante contra a Inglaterra, mas fez uma partida muito abaixo contra a Dinamarca nas oitavas e contra a Rússia nas quartas de final. E aí, quando você vê aquele primeiro tempo, eles também é, sem força, sem parecer muita vontade para conseguir, para tentar buscar um empate e a Inglaterra dominando, você acha que estava tudo tranquilo para a Inglaterra, né? Mas aí, novamente, o que a gente já falou aqui. No futebol, quando você tem o domínio da partida, quando você consegue uma superioridade em campo, se você não traduz isso em gols, você pode pagar caro depois. Foi o que aconteceu com a Inglaterra. Chegou a criar as chances mais claras de gol da Inglaterra, de um segundo gol. Foram lances de impedimento do Kane, é verdade. Mas ela ficou muito mais cercando a área croata ali do que a Croácia chegou no gol inglês. Então parecia que a coisa estava tranquila para a Inglaterra. Quando os times voltam para o segundo tempo, não sei o que os croatas tomaram ali no intervalo, e o jogo já começou a mudar. Ali logo, passados uns 10 minutos de, do segundo tempo, você está vendo, opa, a Croácia está começando a chegar mais na área inglesa, hein? Os ingleses meio que estão recuando, estão achando que o 1x0 já tá bom, vão administrar. E os croatas foram gostando do jogo, foram partindo para cima da Inglaterra, até que ali no meio do segundo tempo, vinte e poucos minutos do segundo tempo, vão chegar ao gol do empate. E aí, amigo, quando a Croácia empatou, impressionante como a Inglaterra desmontou. Os caras sentiram pesado o golpe. Já estavam, talvez, se imaginando na final: ah, vai acabar aqui, como é que vai ser contra a França? Estavam contando com o, o ovo lá no, no cesto da galinha já, e uh, esqueceram que tinha uma semifinal para ganhar ainda, né? E aí, quando a Croácia empatou o jogo, os caras sentiram mesmo a Inglaterra, a zaga inglesa começou a bater cabeça, errando toques simples lá atrás, os zagueiros deixando de se entenderem. A partir dali a Croácia cresceu muito no jogo, e o jogo, até que vinha ali num ritmo meio morno até então, Cresceu ali em emoção, porque a Inglaterra foi com tudo para cima para tentar é, vencer a partida, voltar a tomar a liderança da partida. E os croatas, percebendo ali o descontrole inglês, né, ah, também não deixaram de atacar, não. Ficou um jogo bem aberto das duas seleções, as duas procurando o gol. Cheguei até a acreditar que a partida fosse ser decidida ainda no tempo normal. Provavelmente que a Croácia vencendo, né? Ou não sei, às vezes a Inglaterra poderia conseguir um golzinho também. Mas não foi o que aconteceu, acabou que o jogo foi sim para a prorrogação. E aí, novamente, na prorrogação, a Croácia voltou com muito mais gás do que a Inglaterra. Impressionante como a Croácia, que vinha ali de dois jogos de prorrogação. Entrou contra uma Inglaterra, que também veio de uma prorrogação contra a Colômbia, beleza, mas teoricamente mais descansada, em campo a gente não viu isso, a gente viu uma Inglaterra já entregue, sem forças, e uma Croácia indo para cima, criando oportunidades ainda, até conseguir fazer o gol da vitória com o Mandzukic, uma vitória inapelável da Croácia, no jogo de hoje, considerando o segundo tempo e a prorrogação, a Croácia foi muito superior à Inglaterra, então chega aí com méritos, né? Mais por esse jogo de hoje do que pelo resto da campanha, mas chega com méritos a essa final da Copa do Mundo. Vamos projetar então a final da Copa do Mundo? O jogo de disputa de terceiro lugar vai ser um jogo que, sinceramente, nem vai valer a pena assistir, porque tanto os belgas quanto os ingleses estão muito decepcionados com essa eliminação. Os dois já se consideravam na final, já estavam se imaginando campeões do mundo. Então, essa disputa de terceiro lugar tem tudo para ser uma. Um jogo daqueles de ressaca mesmo. Nenhum dos dois times muito interessados. Não sei, vai, o Kane vai buscar ampliar essa artilharia na Copa? Não sei. É, enfim, não é um jogo que eu ponho muita fé, não. Apesar de belgas e ingleses, né? Pelo, pelas seleções, pelos nomes. A, o confronto entre Bélgica e Inglaterra até sugerir um confronto interessante. A gente não vai ver isso nessa Copa. Na fase de grupos, a gente viu os dois times é, reservas ali, jogando sem vontade. Porque nenhum dos dois... Fazia muita questão de ficar com o primeiro lugar no grupo, né? E agora, novamente, eu acho que vai ser mais um jogo que poderia ser interessante, mas não vai ser porque nenhum dos dois vai estar muito interessado em conseguir esse terceiro lugar. O jogo legal mesmo de se ver vai ser aí o de domingo, meio-dia França e Croácia. E aí, gente, não tem como tirar o favoritismo da França. Para mim, só é um desastre tira esse título da França porque é uma seleção que mostrou ao longo da Copa muito mais qualidade e muito mais conjunto e mostrou ser muito mais um time do que a Croácia, né? Que acabou chegando nessa final, muito se aproveitando do mole que as outras seleções foram dando, né? Passou em primeiro lugar do grupo pelo humor da Argentina, poderia ter pego uma Alemanha no mata, mata a Alemanha conseguiu cair na fase de grupos. Poderia ter pego uma Espanha no mata-mata, a Espanha conseguiu ser eliminada para a Rússia. Então ela foi se aproveitando, pegou a Inglaterra. A Inglaterra com uma soberba ali, em uma falta de controle emocional, virou uma presa fácil para a Croácia. Então, a Croácia foi se aproveitando das situações e chegou na final e é um grande mérito aí, e com certeza, só o vice-campeonato em si já vai ser algo que os croatas vão comemorar muito. Agora, para vencer, para vencer. Eu acho que eles vão ter que contar com uma soberba da França também, que eu acho que não vai existir, né? Porque eles já sentiram isso na pele há dois anos atrás. A França, vamos relembrar aqui, a França jogando a Eurocopa em casa, pegou Portugal na final, que também era uma equipe mais fraca, né? A França ia como franca favorita para ser campeã em casa da Eurocopa, perderam para Portugal. Agora, eles vão voltar ligadaços de não dar mole, de não permitir o mesmo vacilo de novo. Contra a Croácia. E a Croácia vai aí com a tranquilidade do Franco atirador. Já chegamos até aqui, não temos mais nada a perder mesmo, é a última chance dessa geração. Né? A Inglaterra ela veio para a Copa com uma proposta de renovação, de se preparar para as próximas Copas na verdade, acabou que caiu no colo ali essa situação dele de chegarem numa semifinal e ambicionarem o título mundial, mas eles não vieram com essa proposta e é um time muito novo que pode crescer mais aí e até chegar, quem sabe, na próxima Copa novamente disputando o título, porque não? Agora a Croácia, ao contrário, é, não só não veio com essa pretensão, como é uma geração que já está se despedindo aí. Os principais talentos da Croácia, o Modric, o Mandzukic, o Rakitic, são todos jogadores que estão mais já passaram dos 30 ali. Dificilmente vão estar na próxima Copa, se tiverem, já não vão estar no auge das suas formas. Então, assim, é uma final que caiu no colo dos croatas e que é, vai ser a única chance na vida deles. E esses caras aí, se eles querem ser é, campeões mundiais, entrarem para a história do futebol mundial e para a história da Croácia. A chance deles é agora, é agora ou nunca. E entram como franco-atiradores aí, porque todo mundo é dando título para a França como certo, a França é a, é a franca favorita, eles vão ficar na deles e vão fazer o que eles vêm fazendo até aqui. Se der mole, se vacilar, eles vão lá e fazem a parte dele. Controle emocional, eles já provaram que tem, porque em todas as partidas aí do mata-mata, os caras saíram atrás e foram buscar. Né? O empate, pelo menos, ou então a virada que nem foi no caso contra a Inglaterra. Contra a França, novamente, os caras devem manter essa postura. Então, é bom que a França mude um pouco seu jeito de jogar e não faça que nem fez até aqui, que faz um gol, abre o placar, recua e tenta ficar no contra-ataque. Melhor confirmar que matou a Croácia ali, abrir um dois golzinhos de vantagem, porque os croatas eles já mostraram que eles... Ó, não bota aquela garra, não é aquela coisa, não é aquele ataque massivo que assusta, mas se você der mole, eles vão até o final, acredita até o final, e sempre pode fazer o golzinho deles, né? Tem que ficar ligado com os croatas, não pode dormir no ponto, não. Apesar disso, eu acho que a França é um time com mais conjunto, individualmente também tem peças mais talentosas que a Croácia, no cômpito geral. Então, apesar de todos os porentes que eu levantei aqui, eu não vejo muito como a França vai deixar esse título escapar. Eu vou apostar na França sendo campeã, sim. Vou apostar que a França vence por 2 a 0 essa partida. Vamos botar aí França 2 a 0 Croácia, França se sagrando campeã mundial pela segunda vez no seu, na sua terceira final de Copa. Beleza, galera? Então digam aí nos comentários a opinião de vocês, o que, que vocês acharam dessa semifinal. Digam também as expectativas de vocês pra final da Copa. Comentem também aí a disputa de terceiro lugar, caso vocês queiram, né? E não se esqueçam aí de voltar. Vai, vamos falar sobre Vasco aí amanhã e depois. E no domingo, a gente volta aí para encerrar esse Sobre a Copa 2018, falando do jogo da final. Beleza? Tá combinado? Então tá combinado. A gente vai se falar. <laughs>